Olá, viajantes, tudo bem com vocês? Hoje eu estou em Ushuaia, na Argentina, terra do fogo, uma das últimas cidades do mundo. Daqui para frente, só Antártida. Vou mostrar para vocês o meu roteiro aqui em Ushuaia, em pleno inverno. Bora lá, então! Se vocês abrirem agora aí o mapa no seu celular e olhar lá no finzinho da América do Sul, vocês vão encontrar a Terra do Fogo, que é onde fica Ushuaia. Ushuaia é conhecida como a última cidade do mundo, como a cidade mais austral do mundo. Daqui pra frente, só Antártida. Porém, isso não é totalmente uma verdade. Ushuaia não é a cidade mais austral do mundo. Ushuaia não é a cidade do fim do mundo. O fim do mundo pode ser aqui, realmente. Mas a cidade mais austral fica lá, ó, do outro lado do canal Beagle, e é Puerto Williams, no Chile. Mas então por que que Ushuaia é tão conhecida como a cidade do fim do mundo, ou tão conhecida como a última cidade, ou a cidade mais austral? Puro marketing. Mas também vamos ser justos, Puerto Williams é um vilarejo. Tem um aeroporto, recebe voos de Punta Arenas, mas é um pequeno vilarejo. Ushuaia pode ser a última cidade mais desenvolvida, maiorzinha, mas ainda assim não é a cidade mais austral, não é a cidade do fim do mundo. Bom, explicando isso agora, vamos fazer um passeio aqui por Ushuaia para a gente explorar a cidade. Vou fazer alguns passeios, inclusive um passeio de helicóptero por dentro das cordilheiras. Um passeio incrível, eu vou mostrar tudo isso para vocês. Então, sem mais delongas, vamos andar para conhecer Ushuaia. Eu desembarquei em Ushuaia no comecinho da tarde. Por conta disso, aproveitei o resto do dia para fazer um passeio pela cidade, andar nas margens do canal de Beagle e, claro, já ir me acostumando ao frio. E se você quer saber quantos dias ficar em Ushuaia, eu recomendo ficar pelo menos 3 a 4 dias, pois tem muitos passeios legais para fazer na cidade. Eu fiz alguns deles que eu vou mostrar ao longo deste vídeo. E a primeira parada deste primeiro dia foi lá na plaquinha do fim do mundo, onde todo mundo vai tirar fotos, que é de onde também saem os passeios de barco pelo canal de Beagle. E aqui a famosa placa do fim do mundo, que, como eu disse para vocês, não é Ushuaia, a cidade do fim do mundo, né? Mas tá valendo por conta do marketing e porque, de certa forma, não tá tão errado, né? É, a última cidade é mais ou menos por ali assim. Então estamos no fim do mundo, porém Ushuaia não é a última cidade, a cidade mais austral do mundo. E aqui tem todas essas casinhas que vendem passeios turísticos aqui na região. Tem até passeio para Puerto Williams, que duas ali, olha, que vendem passeios para Puerto Williams, que é de fato a cidade mais austral do mundo. Dá para comprar os passeios aqui? Dá para comprar. O problema é que, dependendo da época do ano, tudo esgota muito rápido, né? O passeio de observação de pinguins, o passeio de caminhada com os pinguins, por exemplo, é o tipo de passeio que se esgota assim um mês antes. Então não dá para confiar, deixar para reservar as coisas de última hora aqui não. Agora olha aqui uma coisa, o lago completamente congelado, olha isso. Agora impressionante que mesmo a temperatura dessa, as pessoas tentam manter uma vida saudável. Olha só, essa moça aqui tá correndo nesse frio todo, eu acho isso muito bacana. As pessoas, por mais que esteja um frio absurdo, elas não deixam de viver as suas vidas, e assim realmente que tem que ser. Por isso que é tudo tão adaptado para essas condições. Olha só que curioso, os pássaros andando no lago congelado, olha só. É por isso que no Brasil, quando faz frio, a gente quase morre congelado, porque as casas não estão preparadas para uma temperatura como essa. Eu moro em São Paulo, então quando a gente tem 10 graus em São Paulo, a gente quase congela, porque as casas não são preparadas, diferente daqui. E se vocês vêm para Ushuaia no inverno e não possuem roupas adequadas para essa temperatura, aqui na cidade tem várias lojas que alugam calças, casacos, sapatos. Então assim, às vezes não vale a pena comprar, se você não tem o hábito de viajar para lugares tão frios assim, não vale a pena investir nessas roupas que são caras, se você não sabe quando vai usar novamente. Então, se você vem para Ushuaia e não tem roupa, não precisa se desesperar, porque aqui tem lugares
para alugar roupas adequadas para essas temperaturas. E é tudo congelado, como vocês podem ver. Isso aqui é gelo puro. Por quê? Porque neva durante a noite e, às vezes, mesmo quando não neva, a própria umidade do ar, ela congela e fica essa camada de gelo aqui no chão. Então, isso aqui tudo ajuda a deixar o ambiente ainda mais gelado. É como se você estivesse andando dentro de um congelador. Olha só uma curiosidade. Agora são 3:30 da tarde e o sol já se escondeu atrás das montanhas. Não tem mais sol. E daqui mais ou menos 1h30 já vai se pôr, já vai ser noite. Então por isso a gente precisa otimizar bastante o tempo aqui em Ushuaia, porque são pouquíssimas horas de sol por dia. A primeira parada de hoje aqui no Parque Nacional Terra do Fogo. Aqui atrás fica o famoso trem do fim do mundo. Um trenzinho que foi construído para levar os prisioneiros, os presos da prisão de Ushuaia até o parque, para trabalharem no parque cortando lenha. E hoje esse trem é usado para fins turísticos. Eu não vou fazer o passeio do trem porque não tem vagas. Essa viagem eu acabei planejando muito em cima da hora. Então, dica principal. Se você vier para Ushuaia e quiser fazer esse passeio do trem, tem que reservar com antecedência, tá? Mas eu já li alguns relatos na internet dizendo que não vale muito a pena, que é um passeio bem simplesinho. De qualquer forma, por mais simples que seja, percorre paisagens muito bonitas. Então, eu acho que para quem nunca viu neve, para quem nunca esteve na Patagônia, acho que vale a experiência sim. Olha uma curiosidade, gente. Os carros precisam colocar corrente no pneu para poder tracionar na neve. Isso faz um barulho absurdo, mas é necessário, senão a gente não anda. Agora a gente está com menos 4 graus, 4 graus abaixo de zero, sensação térmica de menos 5. A gente está no meio do gelo como se a gente estivesse dentro de um congelador. Mas já peguei temperaturas mais frias. Na Rússia, eu já peguei menos 18 graus na Rússia, menos 18 graus em Moscou. Então, assim, menos 18 graus, parecia que a minha orelha ia cair congelada, sabe? Então, assim, menos 5, menos 4 daqui, vestido adequadamente, tá tolerável. O trem do fim do mundo percorre um trecho de apenas 7 quilômetros da antiga rota ferroviária do presídio de Ushuaia, que era usada para transportar prisioneiros e suprimentos durante o período em que a cidade de Ushuaia abrigava uma prisão, que inclusive pode ser visitada e nós vamos visitar. A prisão foi inaugurada no século XIX e era conhecida como Presídio do Fim do Mundo, devido, logicamente, à sua localização remota no extremo sul do país. A viagem de apenas 7 km é bem lenta e feita em cerca de 1 hora, com uma parada rápida no meio do percurso. E atravessa paisagens lindíssimas da Patagônia, mas como eu disse, é um passeio que divide opiniões. O tour pelo Parque Nacional da Terra do Fogo não inclui o passeio de trem. E se você pretende fazer o passeio, recomendo fazer a reserva com certa antecedência. Os links para reservar ambos os passeios estão aqui embaixo na descrição do vídeo.
depois de reunir novamente todo o grupo, o passeio seguiu até a Baía de Lapataia, quase na fronteira com o Chile, e onde fica a verdadeira placa do fim do mundo. E daqui pra frente, amigos, não existem mais estradas. A famosa placa marca o fim da Rota 3, que vem desde o Alasca como rodovia pan-americana e que atravessa as Américas do Norte, Central e do Sul. Daqui até o Alasca são 17.848 quilômetros. A Baía de Lapataia pode até parecer um lago de água doce, mas aqui é o Mar de Beagle, que separa uma parte do Chile e Argentina e também conecta o Oceano Atlântico ao Pacífico. Agora a gente está bem aqui no meio do Parque Nacional, vamos chegar até a Baía de Lapataia e é extraordinário esse lugar, realmente é muito bonito. Um frio que vocês não fazem ideia, ou melhor, talvez vocês façam sim pela quantidade de gelo que tem nesse lugar. E a parada seguinte foi no Lago Atsigami, ou também conhecido como Lago Roca, que é dividido entre o Chile e a Argentina, e novamente, mais um daqueles lugares lindos com paisagem impecável e água cristalina. Mais uma paradinha aqui no Parque Nacional Terra do Fogo. Vocês viram agora há pouco uma raposinha vermelha. Tem algumas espécies de raposas que vivem aqui no parque. Aquela estava atravessando o caminho. O guia mostrou pra gente e ela parou, praticamente parou, pra ver o ônibus passar. Eu acho que eu nunca vi uma raposa antes na vida. Então, é um passeio muito especial que a gente faz aqui na Patagônia, aqui em Ushuaia. A gente já tá agora quase no fim do passeio. Daqui nós vamos voltar pra cidade, porque eu tenho a navegação pelo canal Beagle pra fazer daqui a pouco. Já de volta à cidade, próximo e último passeio de hoje vai ser a navegação pelo canal Beagle. Esse canal natural de água salgada que separa a Argentina do Chile. Do lado de cá é a Argentina, do lado de lá do canal é o Chile. E nessa navegação pelo canal Beagle nós vamos ver leões marinhos, aves marinhas e vamos até o chamado farol do fim do mundo, que é um farol que fica no meio do canal Beagle, um dos cartões postais aqui de Ushuaia. Dizem que é o farol que inspirou Júlio Verne, uma das suas obras, mas não é bem assim. O farol que teria inspirado Júlio Verne fica mais ou menos uns 200 quilômetros para lá. É mais uma jogadinha de marketing aqui dos argentinos em Ushuaia. E os barcos saem daqui, desse pier que fica na avenida principal aqui de Ushuaia. É do ladinho de onde fica a placa do fim do mundo. Então não tem erro, é daqui que saem os passeios. Agora já vou encaminhando em direção ao catamarã. Sai daqui mais ou menos uns 20 minutos. Pegar um bom lugar para a gente poder curtir esse passeio. O
passeio de navegação pelo canal Beagle acontece geralmente duas vezes por dia, uma saída pela manhã e a outra à tarde. Recomendo fazer o passeio da tarde, pois a luz do fim do dia deixa tudo ainda mais bonito. Lembrando também que no inverno em Ushuaia, o sol nasce só depois das 10 da manhã e se põe antes das 5 da tarde. Tenha essa informação em mente antes de decidir qual horário fazer o seu passeio. O valor do passeio pode variar de acordo com a época do ano e também com a operadora escolhida. Eu paguei R$ 390 e recomendo reservar com certa antecedência. O link da reserva está aqui embaixo na descrição do vídeo. O passeio tem cerca de 2 horas e meia de duração e podemos apreciar paisagens lindas durante todo o percurso. O barco é espaçoso, tem cantina e banheiros, mas não se preocupe muito com os lugares escolhidos para sentar, pois o mais bacana é curtir o passeio do lado de fora do barco. Mesmo com frio de cortar, vale a pena ficar no deck para apreciar melhor a paisagem e toda a exuberância da natureza no fim do mundo. Gente, é incrível. Olha isso. Olha isso. Sensacional. Fizemos uma paradinha aqui nessa ilha para a gente poder caminhar um pouco por aqui. Essa ilha fica no meio do canal Beagle. É uma das ilhas que eram habitadas pelos antigos povos que viviam aqui nessa região. Quando os exploradores chegaram aqui, eles avistaram fogueiras à distância e por isso chamaram a região de Terra do Fogo, apesar de que é um gelo, mas é por isso que a região foi conhecida como Terra do Fogo, por conta das fogueiras que os antigos povos faziam aqui. E aqui tem uma placa que explica justamente isso. No momento da chegada dos europeus no canal Beagle, eles viram as fogueiras à distância e por isso chamaram a região de Terra do Fogo. E esse aqui é o catamarã que nós estamos fazendo passeio. É bem grande, é super estável. Nessa época do ano, aqui na Patagônia, a incidência de ventos é bem menor do que no verão ou na primavera. Então, o passeio acaba sendo muito tranquilo. Agora, voltar para o barco para a próxima parada, seguindo subindo pelo canal Beagle. E depois da parada na ilha, seguimos direto até a grande atração deste passeio, a Ilha dos Lobos, um rochedo no meio do canal Beagle que abriga uma enorme colônia de 2 espécies de lobos marinhos, o lobo marinho sul-americano e também o lobo marinho de cabelos, que honestamente eu não percebi muita diferença entre eles, mas ambas as espécies convivem em harmonia neste rochedo. Eu nunca tinha visto tantos lobos marinhos e de tão perto. O barco se aproxima bastante da ilha e vai circulando as rochas, para que a gente possa apreciar bem de pertinho esses animais de todos os ângulos. O que ninguém fala é que o mau cheiro que vem da ilha é horrível. Se você tiver estômago fraco, se prepare. Mas olha, é uma experiência única. Não deixe de fazer só por conta do mau cheiro. A ilha também é lar de uma grande colônia de cormoranes, estes pássaros que são geralmente confundidos com pinguins, por conta das cores e também pelo jeito atrapalhado de andar, além de outras aves marinhas que ficam por ali atrás dos restos de peixe deixados pelos lobos marinhos.
E depois da Ilha dos Lobos, seguimos para a última atração deste passeio, o Farol do Fim do Mundo. Ele tem 11 metros de altura e foi construído em 1920 para ajudar na navegação no Canal Beagle, famoso por suas condições climáticas bem imprevisíveis. Lembra que eu disse anteriormente que muitas pessoas atribuem a este farol a obra O Farol do Fim do Mundo, de Júlio Verne? Pois bem, o livro foi lançado em 1905 e o farol só foi inaugurado 15 anos depois. O farol que teria inspirado a obra fica bem distante daqui. Mas, independente disso, o Farol do Fim do Mundo é um dos mais importantes símbolos de Ushuaia e até hoje auxilia na navegação do canal. Atualmente, ninguém precisa viver na ilha ou ir até lá todos os dias para acender ou apagar o farol, já que o seu acendimento é automático. E depois de circular o farol, retornamos para Ushuaia e assim encerrando o segundo dia na Terra do Fogo. E o meu terceiro dia em Ushuaia começou fazendo um dos passeios mais sensacionais e também mais caros em Ushuaia, o sobrevoo de helicóptero no meio dos Andes e com pouso no alto de uma montanha congelada. Bom, já tô aqui na base aérea de Ushuaia, esperando trazerem um helicóptero para fazer o voo. Eu tô um pouquinho ansioso, não vou mentir para vocês, é a primeira vez no helicóptero, além do que tem o seu grau de periculosidade sim, porque é uma região com muita incidência de vento, a gente vai sobrevoar as montanhas no meio da cordilheira e descer numa geleira. Então não tem como não ficar um pouco ansioso, não tem como sentir um pouco de medo, mas é algo que eu sempre quis fazer muito. Durante o sobrevoo, passamos bem perto de montanhas famosas dessa parte da Patagônia, lugares emblemáticos como o Glaciar Martial, o Vale Cabarral, Montanhas Vinte Guerra, o majestoso Monte Olívia e ainda sobrevoamos a famosa Laguna Esmeralda. Mas certamente o ponto alto deste passeio é o pouso no alto de uma montanha coberta de gelo a 1.100 metros de altitude. Nossa, gente, incrível, incrível. A gente está no alto de uma montanha, aqui no meio das Cordilheiras dos Andes. O helicóptero está aqui. Incrível, incrível. Nossa, experiência única na vida, viu? Um brinde ao passeio mais caro que eu já fiz e um dos mais arriscados também. E as boas experiências da vida, que é o que a gente leva, né, minha gente? É isso, vamos viver. Agora eu vou voltar de camarote aqui na frente com o piloto.
passeio tem duração total de 30 minutos, incluindo os 10 minutos de parada no alto da montanha, e custou mais de R$3.000. Tem um vídeo completinho sobre este passeio aqui no canal, o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Esse aqui é o antigo presídio de Ushuaia, que hoje abriga vários museus aqui dentro, Museu Marítimo, Museu do Presídio, Galeria de Arte. Vou visitar agora com vocês. E eu quero mostrar para vocês isso aqui, ó. Esse aqui é o primeiro trem do fim do mundo. Porque é o seguinte, o trem do fim do mundo, que é aquele trem que as pessoas fazem um passeio lá no Parque Nacional Terra do Fogo, ele foi construído justamente para levar os presos daqui do presídio até o parque para cortar lenha. Hoje ele é conhecido como o trem do fim do mundo, mas na época era conhecido como o trem dos presos. E esse vagão verdinho aqui é até mais bonitinho porque foi um vagão construído para transportar o então presidente argentino na época, Juan Perón. Só que ele nunca veio para cá e nunca usou esse vagão. Porém, está preservado aqui uma das primeiras locomotivas e o vagão que o Perón não usou. Isso aqui era o chuveiro coletivo. Gente, a energia é pesadíssima aqui dentro. Sério. E essa parte aqui do antigo presídio, ela tá preservada como era naquela época. Não foi reformada igual a outra parte que nós visitamos agora, onde eles transformaram em várias galerias, vários museus. Aqui tá como era naquela época. Gente, a energia desse lugar é pesadíssima. Sério. E muito frio aqui dentro. Não era uma vida fácil não, viu? Olha a cela por dentro. Muito pequeno. Nossa. Mal cabe uma cama aqui. Imagina viver nessas condições. Olha só daqui de cima. Nossa, esse lugar é tenebroso, sério. O acervo do museu não é grande coisa, mas é bacana a visita, mas para conhecer o prédio. Tem uma parte dele que é bem intensa, uma energia bem estranha, e tem uma parte que é bacana. Então, assim, se tem um tempinho sobrando em Ushuaia, passa aqui para conhecer. Achei um pouco caro pelo que é, 7 mil pesos. Mas se você quer conhecer, tem um tempinho livre em Ushuaia, vem aqui conhecer. E Ushuaia tem uma conexão muito forte com a Guerra das Malvinas, afinal de contas,
As Malvinas ficam a pouco mais de 400 quilômetros daqui. Para quem não sabe, no comecinho dos anos 80, as Malvinas eram disputadas entre a Argentina e o Reino Unido, que chamam as Malvinas de Falklands até hoje. Muito da defesa argentina saía daqui de Ushuaia em direção à Guerra das Malvinas. Então a cidade tem uma conexão muito presente com esse histórico da Guerra das Malvinas. Por exemplo, aqui tem uma homenagem ao navio da Marinha Argentina que foi atingido por torpedos britânicos durante a Guerra das Malvinas. No dia 24 de abril de 82, ele saiu daqui do porto de Ushuaia, reabasteceu e saiu daqui, e no dia 2 de maio ele foi atingido. 323 tripulantes morreram nesse naufrágio. E aqui em uma das praças da cidade fica esse memorial em homenagem às vítimas da Guerra das Malvinas. Várias placas, todas elas aqui nessa praça. E aqui na frente tem um memorial grande com o nome de todos os heróis argentinos que perderam a vida durante a Guerra das Malvinas. A mensagem. Aqui tem uma chama eterna que agora está apagada, provavelmente porque estão sem energia elétrica agora em Ushuaia, mas até ontem à noite estava acesa. Está bem aqui no centro da cidade. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado de passar esses dias comigo aqui em Ushuaia, na Argentina, definitivamente um dos lugares mais bonitos da América do Sul. E se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, é muito importante pro Voo na Janela. Siga o canal caso não sigam e até o próximo vídeo.